Se aproximando, tem a opção aqui por receber o Ronan na entrada da área. Atenção, vai marcar, fez a fita, vai pintar um golaço! Gol! Ian, levantamento na área, bola pro Ronan, dominou, bateu! A chance do empate! Gol, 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 gol! Gol! Camisa 10 nas costas. Luiz Daniel no gol. Foi o Ronan. Pé direito. Pro gol! O Sergipe sai para outra, na entrada da área, atenção, vai marcar, derrubado, o juiz marca, penalidade máxima. Vai autorizar o juiz da partida, o Sergipe com a oportunidade de chegar ao terceiro gol, correu o Renan, mandou direto, gol! Lá vem o Ronan, bota para dentro, correu na primeira mão, abriu, Aragão bateu, fora! Para ele, voltou com o Ronan, vai cruzar na área, por baixo, chegou no meio, Abner! Pro Ronan, ele é liso, ele é arisco, comeu o primeiro, o segundo, o terceiro, rolou, pintou, olha o drible, olha o drible. Vem o Sergipe, cruzamento na boca do gol, passa por todo mundo, dominou, vai fazer, salva Azevedo! Passe, passe longo, é bom de passe, Augusto Potiguar, bom domínio do Ronan, Miguel no fundo, cruzamento é bom, Pedro Henrique, o toque! Ronan, trouxe pra perna direita, bateu pro gol, ela passa! Abner, do outro lado tem Ronan, a bola pro Ronan, dominou, ele Carlos na marcação, Ronan bateu pro gol, a bola vai. Legal, então desce o Ronan, fez a finta, passou por dois, lançou lá na frente. Um drible, hein? Bom traço ali do Ronan. O Ronan recuperou bem essa bola, driblou, abre jogo pela direita. Enquanto isso, o time do Sergipe sai para outra aqui com o jogador Ronan, habilitou, trabalha com a perna direita, vai para lá, vai para cá, já fez a fita. Lançou essa bola, partiu na velocidade, vem comigo, garotinho.